Programa Tribuna Livre, diretamente dos estúdios da TBL Comunicação. De segunda a sexta, estamos aqui para levar a melhor informação para você. Falando dessa cidade que é imensa, que tem tantos problemas, mas também tem muita gente teimosa que corre atrás e procura soluções. Hoje, transmitindo pelas maiores fanpages da cidade, estamos no Jornal Guarulhos hoje. São mais de 230 mil seguidores nessa página do nosso amigo Luciano Maciel, que, aliás, ontem inaugurou o The Fire. Um grande restaurante, bonito demais. Foi uma grande festa, parabéns ao Luciano e a todos os proprietários. Também vamos falar, estamos transmitindo pelo Guarulhos Web. Guarulhos Web é pela fanpage, viu, Serginho? Guarulhos Web e também na nossa página pessoal, na página do programa Tribuna Livre Guarulhos. Aliás, curta e compartilhe para deixar esse espaço ainda mais democrático. Quero falar... que se você quer informações sobre a cidade de Guarulhos, é melhor procurar no Guarulhos Web, guarulhosweb.com.br, sob responsabilidade do nosso amigo jornalista Paulo Manso. Quero destacar o trabalho também realizado pela ACE Guarulhos, pois ela tem solução para a sua vida e a vida do seu negócio. Vai lá conversar com o presidente e toda a diretoria. Presidente William Panek, que tem soluções interessantes para a sua vida e a vida do seu negócio. E Guarupás que leva você de ponto a ponto, comemorando com Guarulhos 458 anos. Guarulhos comemorando aí nesse mês 458 anos de muito trabalho e muita construção e reconstrução. Muito bem. Meu amigo Matheus, ó, nós estamos com o Matheus aqui. Matheus, temos aniversariantes hoje? Vamos lá. Olá, confira agora os aniversariantes desta quinta-feira e também do final de semana. Hoje cantamos parabéns para Antônio Carlos, Cristiano Martins, o novo presidente da OAB Guarulhos, Eduardo Ferrari, Elizabeth Souza, Fabrícia Lopes, Kátia Morim, Valéria Cássia, e Werner Barreto. E nessa sexta-feira nós cantamos parabéns para Vanessa Lima. E neste sábado nós cantamos parabéns para Adalberto Monteiro, Cristina Antônia, Darcy Panocchia, Marcos Lessa, Patrícia Mello, Rodrigo Russo e William Viana. E finalizando a semana, no domingo, nós cantamos parabéns para Joaldo Vaz e Wilson Santos. Parabéns a todos e um ótimo aniversário. Muito bem, voltamos aqui aos estúdios da TBL Comunicação. E eu quero mandar um abraço a todos esses aniversariantes aqui. Hoje vocês não podem perder o segundo bloco aqui. Vamos conversar com o presidente do... Comissão de Saúde, não, Conselho de Saúde, o Rogério Stapp, que tem informações importantes e é legal você ficar aí, não sair daí. Agora, nesse primeiro bloco, nós temos o prazer de receber aqui o presidente da Guarucop, o Valdir. Seja bem-vindo, Valdir. Boa noite, muito obrigado pela oportunidade. É um prazer imenso estar aqui com você, Samuel. O Valdir Almeida da Silva, todo mundo tá, sempre lembra do americano como presidente da Guarucop, e agora é o Valdir, que na verdade substituir o americano não é fácil não, porque o americano não para, né, Valdir? Verdade, são aí vários anos, vários mandatos, americano à frente da Guarucop, e agora estou no meu primeiro mandato como presidente da Guarucop. Agradecer e pedir pro pessoal, ô Serginho, hoje é quinta-feira, hein? Vamos sortear umas agendas aqui para os nossos, pessoal que estiver compartilhando, tá? Ó, eu estou vendo o Edmar, o Mário Pereira, o nosso amigo Luizinho Fanganiello, presidente do PV, a Eunice,
o Ralf, o Erickson Ferreira está dando boa noite para nós. Tem muita gente. Pessoal, vamos compartilhar, que todo mundo reclama que não ganha agenda e tal no final do ano. E nós estamos aí com a agenda do pessoal da Flatel, junto com a TBL Comunicação. Valdir, quanto tempo você é taxista, hein? Estou há 19 anos. 19 anos? Taxista há 19 anos. Você conhece São Paulo todo, né? Conhecemos um pouquinho. O táxi já vai andando sozinho. Não é bem assim, não. A cidade, cada dia que se passa, ela se constrói. Ela se aumenta e vai criando ruas novas que a gente acaba não conhecendo. O Valdir, eu acho legal agora o COP. Aliás, estamos aqui com o Rogério Destaque nos bastidores, a Camila e a... Lorraine. É interessante que agora o COP ela acaba fazendo um trabalho até muito mais. Não é só ser taxista. Eu me lembro que vocês se preocuparam em ensinar inglês para os taxistas. Eu achei bacana essa ideia. Isso mesmo. Agora o COP é dado um curso a esses taxistas. No próprio aeroporto mesmo, no momento de fazer as corridas deles, eles param por um determinado tempo, faz o curso de inglês e em seguida ele volta ao trabalho. Ah, muito bem, aqui o Décio Santos da Silva esqueceu de colocar o aniversário de Guarulhos, dia 8. Não, vamos falar sim, o Décio Santos da Silva, vamos falar, lógico, a Alessandra Onik também aqui. José Júnior, teve obras sem fim, lá no Bom Sucesso o negócio ali está complicado, viu? Eu já falei, ó, mesmo que tivesse tudo pronto, aquele trevo não seria o suficiente, gente. Ó, são milhares e milhares de pessoas, todas afuniladas ali no trevo de Bom Sucesso e do outro lado, num estreito também que sai na Ayrton Senna. Ó, ali vai ter que ser mais duas obras grandes para poder resolver aquela situação. Essa é a minha opinião. Ô, Matheus, você tem umas fotos aí que eu gostei muito de uma ideia. A ideia foi de vocês, de iluminar táxi, ou vocês pegaram de algum outro local, Valdir? Eu gostei da ideia. É, isso aí foi um motorista nosso que trouxe essa ideia. Ele sozinho, começamos com um carro. Você lembra o nome dele? Seu Pedro. Seu Pedro. Dá uma olhada, ficou bonito, hein, Rogério? Ó, ficou bonito. Tá bacana, olha que bacana. Todo um realce, um negócio bacana. Ô Serginho, o Valdir me mandou. O Valdir, né, tá no meu celular, ele me mandou uns vídeos e mandou também umas fotos. Manda isso aí pro Matheus, para que o Matheus também coloque aí, que eu achei muito bacana. Uma ideia bacana aí, e dá muito trabalho montar tudo isso aí, Rodrigo. Com certeza. Para montar um carro desse daí, leva o dia inteiro. 2 a 3 profissionais trabalhando o dia inteiro, só para alguns minutos ali para colocar esse carro para funcionar. E não só isso, o dia a dia desse carro, ele tem que estar fazendo a manutenção diária, para que ele fique perfeito para o funcionamento à noite. Vai ficar bonito, né? Porque se ficar meia boca é ruim, né? E ele só trabalha no período noturno. Durante o dia ele fica proibido de trabalhar. Nossa, o pessoal é organizado, viu, Rogério? O cara não é mole, não, viu? E quantos táxis vocês... Hoje, já rodando como Natalino, nós temos 20. O total esse ano será 25 carros trabalhando à noite, levando alegria principalmente para as crianças, que a intenção é levar alegria para as crianças. É tanto que tem um carro nosso que ele vai com o Papai Noel. O motorista, ele vai vestido de Papai Noel, levando alegria às crianças. Que bacana, hein? Como é que foi a aceitação desses motoristas? Porque isso aí você cola no... Como é que é isso aí? Não estraga a pintura? Me diz isso aí. É, a gente toma todo cuidado com relação à pintura do veículo. É tanto que no final ele é feito um polimento especial para tirar todo o resíduo que ficou da cola. Que bacana, hein? Isso aí, quando vocês pensam nisso, vocês pensam em ser muito mais do que uma empresa de táxi, não? Com certeza. Isso daí é uma... que nós fazemos, não só para andar em São Paulo, andar no estado de São Paulo, nós levamos também a comunidade carente. Um dia tiramos com esses motoristas e vamos à comunidade entregar presente para as crianças. O gratificante é ver a alegria dessas crianças ao receber esses carros iluminados com o Papai Noel. O Luiz Carlos Antônio está passando aqui, pedindo para que esse meio de comunicação resolva o grande problema de ruas estreitas com duas mãos de trânsito, onde jovens inconsequentes não respeitam idosos, fazem-os dar ré
fora os xingamentos respeitosos, muitos casos de briga. Não esperaram uma tragédia para resolver o caso. Onde está a secretaria competente para esse tipo de caso? Olha, eu vou te falar um negócio. O que nós temos de rua estreita na cidade de Guarulhos é brincadeira. Aliás, viu, Valdir? Não sei se você já percebeu, lógico que percebeu. Nós não temos mais calçada. As pessoas não andam mais nas calçadas porque não temos mais calçada, na verdade. Isso acaba colocando até em risco não só o pedestre, mas também o motorista, né? Que acaba, já pensou se atropelar uma pessoa? Com certeza. Então, eu acho que o pessoal da prefeitura deve ter uma atenção especial com relação a esses táxis aqui. Quando vocês fizeram isso a primeira vez? Foi ano passado que vocês começaram a iluminar os táxis, não? Quatro anos atrás. Esse é o quarto ano que estamos fazendo. Esse é o quarto ano. O ano passado, nós tivemos um convite especial que foi ir para a cidade de Guararema. Foi o nosso primeiro ano, porque ela é considerada a cidade natal. E esse ano também já estamos com o convite para irmos para Guararema. Eu não sei se o Serginho passou para você, Matheus, umas fotos da cidade de Guararema, né? Passou? Já passou? Tenta colocar aí que, olha, Camila, é realmente muito bonito as fotos, a cidade ficou realmente iluminada. Eu me lembro, viu, Rogério, eu que sou mais antigo da cidade aqui, bem, praticamente nasci aqui, houve um tempo em que a associação comercial enfeitava as ruas do centro e era realmente muito bonito ver a cidade. E aí algumas cidades como Guararema acabaram transformando num ponto turístico uma coisa que as outras cidades não dão tão importância, não vou dizer. Com certeza. Pelo que nós vimos, é um polo turístico. Vira um polo turístico lá, vem pessoas de todo lugar. Olha que bonito essa aí. Olha que coisa. E logo na entrada, né? Guararema, cidade natal. Olha só, que bacana. Todo ano eu visito. O Rogério está dizendo que visita todo. É bonito mesmo, Rogério? É lindo. Aí, ó, Rogério. Eles fazem com material reciclável para enfeitar o Natal, é fantástico. Puta, na hora da gente, ó, parabéns a Guarucop. Valdir, eu sei que é a primeira vez, você está nervoso, tá a primeira vez, mas ele vai vir aqui mais vezes, viu, Rogério? Obrigado e parabéns por esse trabalho fantástico aí que a Guarucop vem desenvolvendo. Muito obrigado pela oportunidade, Roberto Samuel. Com certeza será um prazer imenso voltar aqui para falar contigo e com todas as pessoas que estão nos assistindo. Vamos, em outra oportunidade, vamos, Valdir, vamos perguntar um pouquinho mais sobre essa questão do Uber, essa questão de ruas, de buracos em ruas, também como é que está essa questão da vida do motorista. Aliás, eu tenho até uma dúvida, né? Será que ganhando tão pouco o pessoal do Uber, será que eles vão conseguir sobreviver durante muito tempo? É uma pergunta, né? Porque gasolina está cara. Manutenção né, Sérgio? O Sérgio que sempre está as lutas aí fazendo manutenção, pneu está caro, óleo está caro, tudo está muito caro. Vamos na próxima oportunidade, vamos trazer o Valdir para também discutir essa questão da segurança, de todas essas questões. Valdir, muito obrigado. Obrigado, boa noite. Vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo, Matheus, e vamos conversar com o pessoal do Conselho da Saúde aqui, rapidinho, e já voltamos. Associação dos Educadores Municipais de Guarulhos. A mudança se faz na sala de aula e fora dela. Oferecemos a todos os filiados atendimento jurídico e salão de beleza em nossa sede, localizada na rua Claudino Barbosa, 102, no Macedo. Além disso, estamos ampliando nossos convênios para atender ainda melhor o interesse e necessidades de todos os filiados. Faça parte da AEMG. Para mais informações, ligue 2087-2520, 4965-1745 ou 96769-4434. Serviços e Informações Guarupás. Se você tem reclamações, sugestões, dúvidas ou necessita de informação, fale conosco. Estamos sempre na linha para ouvir você. Para tirar dúvidas sobre cartões e demais informações, ligue para 0800 559 499 de segunda a sexta-feira, das 8 às 20 horas. Fale com a gente também no Facebook, www.facebook.com.br/guarupaz. Nosso site, www.guarupaz.com.br/faleconosco. Ou por e-mail, falecom@guarupaz.com.br. Guarupaz.
levando você de ponto a ponto. O Staff dispõe de uma ampla e consolidada estrutura para atender o sócio, com serviços de cabeleireiro, atendimento jurídico, clube de campo e parcerias com diversas colônias de férias. Seja sócio, acesse www.staffguarulhos.org.br. Presidente Pedro Zanotti Filho. Compras. Diversão e conveniências. Tudo isso próximo a você. O Shopping Bom Sucesso traz um mix de grandes marcas e uma excelente estrutura de serviços e alimentação. Shopping Bom Sucesso. Bom porque é pertinho, sucesso porque é prático. Fundado em 1973, o Roda Center é o primeiro centro automotivo de Guarulhos. Com uma equipe especializada e equipamentos com alta tecnologia, trabalhamos de forma rápida e progressiva, atendendo a demanda e as necessidades de cada cliente. Roda Center, 46 anos de tradição e inovação andando juntas. Com uma trajetória que vem desde 1958, o Sincoverg, além de ter conseguido diversos avanços e importantes acordos trabalhistas, fortalece cada vez mais a prestação de serviços para seus associados e dependentes. Faça parte do Sincoverg e conheça todas as vantagens de ser um associado. Isso com seu associado, o Sindicagas de Guarulhos mantém uma estrutura cada vez mais voltada para o bem-estar do trabalhador. Visite a nossa sede na rua José Lourenço Neves, número 346, no Bom Clima, e seja também um associado do Sindicagas. Presidente, Irapuã Siqueira. Com potencial empreendedor e inovador, a Flatel apresenta em seu portfólio soluções em operações logísticas, tornando-se uma parceira importante na potencialização de vendas. Com capital humano qualificado e comprometido com os resultados, a empresa se destaca por seus processos integrados e padronizados, certificados pelo ISO 9001 e Anvisa. Flatel. Transportando sonhos, armazenando qualidade. A Acerte Guarulhos visa organizar os servidores e trabalhadores da administração pública diretos e indiretos. Para seus filiados, a associação busca oferecer diversos benefícios, como serviços de assessoria jurídica, preços acessíveis em convênios odontológicos, descontos em hotéis e clubes de férias e um salão de beleza recém-inaugurado em sua sede com atendimento de cabeleireira e manicure. Faça parte da Acerte Guarulhos. Visite a sede na rua Claudino Barbosa, número 185, no Macedo. Voltamos aqui aos estúdios da TBL Comunicação, prazer ter você aqui. E olha, eu quero agradecer todo o apoio da GFF, a empresa de comunicação aqui da cidade de Guarulhos. Pensou em carro de som? Pensa na GFF, lá do nosso amigo Dienaro. Ó, também na Casa do Extintor, ele já colocou a Casa do Extintor aí do nosso amigo Eduardo Henrique Martins. É importante você sempre ter na sua empresa os extintores em dia. Da sua casa, sua casa é muito grande, é importante você ter também os extintores corretos, viu? Não é qualquer um, não. Conversa lá com o Eduardo que você vai ter coisas bacanas aí. Eu quero falar também do nosso amigo Valdir Pinto, que é lá
do Roda Center, isso mesmo, o Roda Center está fazendo um trabalho fantástico, pensou em manutenção do seu carro, quebrou, vai lá que o pessoal tem muita capacidade e muito conhecimento. Mais uma vez, a GFF do nosso amigo Genaro, mostra aí o site do nosso amigo Genaro Fiorillo, achou? Não, daqui a pouco a gente mostra o pessoal do Genaro. Hoje nós temos o prazer de receber aqui um cara muito batalhador, que corre muito atrás, numa cidade tão complicada com a gente, né? O nosso amigo, o Rogério Stapp. Seja bem-vindo, Rogério. Obrigado, Samuel. Uma boa noite a você e a todas as pessoas que estão nos assistindo. E é uma grande satisfação sempre vir aqui poder falar de saúde pública. Eu, por acaso, acabei encontrando, viu, Rogério? Uns vídeos da África, e tem uma doença lá, eu não entendi ainda, o inglês é meio complicado dos africanos lá, mas é uma espécie de bactéria ou de um mosquito que acaba mordendo as pessoas e acaba criando umas bolhas, e aí a pessoa tenta tirar aquela bolha, fica um buraco, é um negócio... Por que eu estou falando isso? Porque a saúde é uma coisa extremamente importante. Extremamente importante. E aí eu estava vendo o aumento dos deputados, dos juízes, né? Eles reclamando que fazia muito tempo que eles não recebiam reajustes e tal. E aí, novamente, eu estava vendo hoje no rádio que aumentou o número de pessoas que estão abaixo da linha de pobreza, que seria R$13 e alguma coisa por dia. Então está na hora da gente começar a repensar esse país, começar a repensar profundamente a saúde, porque a gente só sabe a importância da saúde quando você está com dor. Isso é uma grande verdade. E aí eu vou até querer puxar a sardinha um pouquinho, porque na próxima terça-feira nós vamos ter na Damastor uma discussão sobre direitos humanos, né? Quando você vê uma família viver com 100, uma pessoa viver com R$140 por mês, que é esse pessoal que entrou nessa faixa de pobreza, aproximadamente de 2 a 3 milhões, né? É um número bem expressivo viver com isso. É um país. E aí as pessoas falam assim, onde que está o direitos humanos? Acha que o direitos humanos é para defender bandido? Acha que os direitos humanos é para... Né? Sempre tem a questão, só direitos humanos. Não, direitos humanos é essa questão, é uma das questões que nós temos que rever urgência. Então, na terça-feira tem um grande debate lá na Damastor, puxando um pouquinho a sardinha para o Lamé, que é uma pessoa que eu gostei muito quando eu vim aqui, ele falou muito desse assunto, gostaria de estar lá. E a questão da... O primeiro fórum, é isso? Primeiro fórum de direitos humanos. Comemorando 70 anos... 70 anos. Da Declaração dos Direitos Humanos. Vai ser um dia super especial, vou estar lá, vários conselheiros vão estar, porque saúde é um direito humano. E aí você fala na África é o porão, né? É o porão. É onde estão todas as doenças, onde tudo acontece. Parece que o mundo esquece aquele continente. Existe muita riqueza, mas a pobreza lá também chega a ser extrema. E a Organização Mundial de Saúde está sempre lá, né? Os Médicos Sem Fronteiras. Então tem muita gente trabalhando nessas questões. Quando eu falo Médicos Sem Fronteiras, eu estou falando de direitos humanos. É um grupo que tem que ser lembrado, é pouco lembrado, aliás, no nosso país, mas que existe. E nós vamos ter a conferência de saúde no ano que vem em Guarulhos, é a 7ª conferência municipal de Guarulhos, onde nós vamos discutir principalmente a questão do financiamento de saúde, né? Inclusive é o tema que nos traz aqui hoje a prestação de contas do segundo quadrimestre da Secretaria de Saúde da cidade de Guarulhos. Eu acho que o Conselho de Saúde foi uma ferramenta interessantíssima que foi montada para que cutuque, porque eu acho que a gente tem que ser mais ou menos um espinho, na verdade, no sistema, para que sempre melhore. E o Rogério é uma pessoa que nunca, pelo menos que eu tenha acompanhado, ele nunca usou o conselho para autopromoção ou para promoção de algum grupo político. E por isso que eu achei, inclusive uma vez ele me ajudou a entrar para conversar, participar de uma reunião, eu acabei descobrindo umas coisas interessantes, sabendo que o dia a dia do conselho e dos profissionais de saúde, inclusive da própria secretária, não são dos mais fáceis, né, Rogério? Não, a saúde é um departamento da prefeitura que é a maioria despesa ainda, né? Nós ainda temos um investimento muito grande em despesa e não em prevenção, que é a atenção básica. Eu só vou te contar uma coisa, Roberto Samuel, eu tive há pouco tempo
um mês, acho que menos de um mês, no P.A. Alvorado. Uhum. O P.A. Alvorado ele existe lá há mais de 30 anos, naquela região no, de Cumbica ali. E ele atende toda aquela população. Eu fui numa reunião lá, não tem morgue. O que, que é morgue? O pessoal morreu na unidade, tem que ter uma sala para a pessoa ficar o corpo preservado. E eu tive nessa reunião e as pessoas cobraram isso, né? Uhum. E nessa, com a secretária nós fomos lá de bate-pronto, fizemos uma reunião, ela já mandou um engenheiro lá, o engenheiro está vendo um espaço, vai construir um morgue lá. Por que, que foi uma das coisas assim, que eu fiquei impressionado? Porque uma senhora chegou para mim e falou, filho, me chamou de filho, eu tenho 48 anos, né? Imagina a idade dessa senhorinha. Ela falou, filho, você precisa resolver isso. Eu falei, mas eu não sou secretária, falou, não, mas você é o presidente do conselho, nós estamos vendo o que você está fazendo. E aqui não tem morgue, nós sempre pedimos aos vereadores, ao prefeito que passou, a esse prefeito, eles falaram que já pediram um morgue. Por quê, Roberto? É uma unidade pequena, então tem a sala de emergência e é uma região de conflito. Então se chega uma vítima de bala, esfaqueado, atropelado, um acidente, está na beira da dutra ali, vai para a sala de emergência. Se essa pessoa morrer lá e chegar uma outra pessoa, essa pessoa ou vai para o corredor ou vai para o céu aberto. O corpo. O corpo. E aí, num acontecimento desse, um corpo ficou no corredor, a pessoa que chegou para ser atendida passou mal, desmaiou. Tem pessoas que têm uma relação muito ruim, desmaiou. E aí, o que aconteceu? Levou para a sala de emergência, a pessoa socorreu, tirou. Quando a pessoa melhorou, que saiu, desmaiou de novo. Porque o corpo estava lá. Então, tantas fosse às vezes, ela estaria desmaiando. Até que pegaram o corpo e colocaram ao relento, no fundo da unidade. Isso foi relato dos usuários de lá. E aí nós estamos fazendo tratando essa questão na secretaria. O engenheiro foi lá, vai tentar improvisar uma sala, mas é alguma coisa que talvez para um monte de pessoas não signifique nada, mas que para aquelas pessoas daquela região, ter o corpo em estado de abandono da forma como eu falei, é importante. Então o conselho está também agindo em outras questões. Pedro, meu tá presidente Pedro, um abraço para ele. Pedro deve estar nos acompanhando aqui, está pensando aqui. Essa aprovação desse quadrimestre é um sinal de que está começando a entrar num caminho que vocês entendem que seja mais importante, que é o melhor? O que acontece? Essa aprovação tem um significado de que hoje existe uma relação de respeito e de transparência. Perfeito. Entre a Secretaria de Saúde, na pessoa da doutora Ana, com o Conselho. Então, ontem teve uma apresentação, eu posso até falar dados, Roberto. Por favor, eu quero. Porque eu vou abrir para não falar que eu fui lá num dado preparado. Vou abrir um dado aqui, ó. Vou pegar um dado aleatório. Aqui, ó. Caiu na página 25, eu vou deixar isso aqui contigo. Então, você pega aqui, ó, o empenho para a SPDM, 14 milhões, né, de um período de um contrato, provavelmente, que está renovando de 3 em 3 meses. Eles executaram em serviços para a prefeitura um valor de 21 milhões. A prefeitura pagou 21 milhões. Uhum. Né? Um dado de produção. Isso aqui nós estamos falando de financeiro. Então, vamos pegar um dado de produção aqui. Agora eu quero pegar. Ó, uma prestação de contas aprovada pelo Conselho. No primeiro quadrimestre de 2017, foram feitos no Céu Macedo consultas de odontologia, 6.899, nos primeiros 4 meses de 2017. Agora, nos primeiros 4 meses de 2018, 5.106, diminuiu. Uhum. Né? No segundo de 2017, 6.493. No segundo, diminuiu. No total, você tem um saldo negativo de um ano para o outro, quer dizer que em 2017 foram feitos mais atendimentos de especialidades de odontologia do que em 2018. Nós vamos encontrar durante essa prestação de contas vários fatores que baixam, que rebaixam, que num outro momento o Conselho não aprovaria. Certo. Então a aprovação dessa conta e na fala de muitos conselheiros ficou demonstrado justamente isso, que houve uma compreensão de que para as coisas andarem os dois têm que estar juntos, houve o reconhecimento por parte da gestão, principalmente na figura da doutora Ana, de que o conselho é importante, tem uma importância, e de que as coisas só podem ser construídas juntas. Uma outra coisa, nós estamos cobrando há vários meses, porque tem uma empresa chamada FIP, que faz todos os nossos
exames laboratoriais, fezes, urina, sangue, e pelo valor do contrato ela não deveria estar fazendo nenhum exame mais para nós. E chegou lá o secretário adjunto, uma pessoa fantástica em números, financeiramente, assim, conhece da questão financeira, e ele foi ajeitando, nós tínhamos fila para coleta de exame de sangue para junho do ano que vem. Ele foi, ajeitou a casa, tirou de uma coisa, tirou de outra, reduziu custos, prometeram para nós que até o dia 21 de dezembro agora, todos os exames que estão na fila aguardando vão ser realizadas as coletas. Opa! Então, assim, eles estão procurando o caminho de fazer a coisa certa para a população. Muitas pessoas vão dizer assim, o presidente do conselho se vendeu. O presidente do conselho tá pactuado. Não, não estamos. Ontem, eu não voto. Só para você entender, eu não voto na prestação de contas. O presidente, se tiver um empate, aí o presidente vota. Foram 19 votos a 2. 19 votos a favor. Aliás, o Mário Pereira de Lemos, que você conhece. Conheço bem o Mário. Ele falou, boa noite, Roberto, Rogério, Stapp. Eu gostaria de perguntar se mudou o regimento interno do Conselho. Nossa, sumiu aqui a palavra, só porque eu ia falar. Mudou alguma coisa? Mudou o regimento interno do Conselho? Visto... Nossa, rapaz, está vindo um monte de nome aqui. Deixa eu ver se eu puxo aqui de novo. Que para aprovação de contas era necessário o voto qualificado de 2/3 do Conselho. Sendo assim, pelos números divulgados, 19-2, não foi atendido o quórum para aprovação das contas. Não funciona dessa forma como o Mário está falando. Tem que ter quórum e tem que respeitar a paridade. Quando se inicia a reunião, é conferido o quórum. Deu quórum, deu paridade, pode ser aprovado. Então, porque vai falar assim, desses 19 votos aí, a maioria é da gestão. Tinha quórum e tinha paridade. O que é paridade? É 50% de quem votou aí é usuário. 50%. 25% é trabalhador e 25% é gestão. Então está respondido aí. Foi respeitado tanto a paridade como o quórum foi respeitado. Cléo Lima, Edmilson, a Camila. Inclusive eu queria fazer um complemento nessa fala do Mário. Pois não. Porque ele coloca sobre suspeita e eu acho interessante. Ele está indo até o conselho pegar a lista de presença. Por que o voto tem menos pessoas do que estava na presente? Porque as pessoas não são obrigadas a ficarem até o final. Lá não dá para eu dar um golpe de vista e falar, encerrar. Não. Iniciou a reunião com quórum, quem ficar, vota. Assinou a lista, quem ficar, vota. Entendeu? Perfeito. Camila e a Lohane nos acompanhando aqui. Rodrigo Souza está falando de você agora, Rodrigo. Grande Rodrigão, aliás, está numa batalha grande e tem todo o nosso respeito porque trabalhamos juntos já. Rodrigo Souza, jornalista de Guarulhos. Marcos Rodrigues, Cléo, o Edmilson Zóio, Silvia Helena. Ô Silvia, quando você for para Portugal, por favor, me traga um azeite de lá, por favor. Daniel Furtado, Toninho e o Edinho, meu amigo lá do Taboão. Um grande abraço, Edinho. Kleber Machado, aqui da região central. Jardim Dourado. Pessoal, nós vamos sortear duas ou três agendas aqui para quem estiver compartilhando, hein? Quem estiver compartilhando, ô Camila, Lohane, quem compartilhar vai sortear, hein? Vocês querem ganhar um presentinho aqui da TBL Comunicação. A Bruna já está fazendo os nomes lá, hein? Vamos compartilhar aí. Kleber Machado, Sheila Romera, o Mário, Antônio Luiz do Vale. O Mário que mandou a pergunta, a Camila Souza nos acompanhando aqui. Vamos compartilhar, porque tem muita coisa importante aqui. Deu o dinheiro que vai para a saúde o ano que vem. Como é que você vê essa questão? Nós fizemos essa discussão no orçamento na Lua, né? Nós achamos ele insuficiente. Mas é bem acima dos 16. Então, essa fala, né? Existe a fala que o governo federal tem que dar um valor, a prefeitura mínimo de 15%. É o mínimo, estabelecido mínimo de 15%. Não é que é só 15%, é uma fala que é distorcida. O que acontece, Roberto? Nós perdemos muito dinheiro de reforma de unidade. Né? Nós tínhamos dinheiro para reformar 19 unidades. Por que que a gente perdeu? Então, porque a gestão anterior deveria ter executado. Ela não executou as reformas. Jogou isso para essa gestão. Quando essa gestão chegou lá, essa gestão alega que não encontrou os projetos. Que não existiam os projetos.
Você tem um tempo para usar o dinheiro do governo federal. Não é pouco dinheiro que nós estamos falando. Uhum. Então, o que acontece? Não utilizou o dinheiro, essa gestão também não fez os projetos e o dinheiro foi devolvido. E não é pouco, porque acho que até tem o valor aqui. Uhum. Porque, eles não colocaram... Teve, inclusive, a questão do próprio PA Paraíso, que era para ser usado... Essa é uma outra questão. PA, e aí acabou sendo usado por um outro local. Não, esse dinheiro do PA Paraíso, ele está preso na Caixa Econômica. Já foi retirado? O problema é a falta do projeto. Você manda um projeto, a Caixa Econômica fala, falta outra coisa. Aí você vai e manda aquela... É bem característico de dificuldade imposta, entendeu? Aí você vai, eles não apresentam uma planilha com todos os problemas que tem que ser corrigido dentro do projeto. Eles vão pedindo um a um, e aí vai se passando os meses. Agora, existe uma TAC assinada para que até dezembro do ano que vem seja entregue o PA para eles funcionando. Mas tem que ter, a Caixa também tem que ajudar. A Caixa tem que liberar a verba, está em vias de. Agora, a Prefeitura também tem que colocar uma parte de dinheiro. O dinheiro que tem lá não acredito que seja suficiente. Agora, dentro do LOA lá, o que nós vimos reservado para projetos é pouco, pouquíssimo, aliás. O professor Tadeu, Fernando Banco, está perguntando por que o PSA está demorando 8 meses para o exame de PSA, eu acho que é isso. O PSA é o exame que identifica problemas na próstata, né? Que foi agora o mês de novembro azul, que o pessoal estava em campanha. Dificuldade de contrato com a FIB, que é o contrato que realiza esse exame. Entendeu? Muitas pessoas foram fazer esse exame em São Paulo, inclusive. Antigamente você já passava com um médico especialista, ele já fazia o exame do toque e já encaminhava. Hoje não. É pela resistência masculina de estar fazendo o exame, o pessoal começou a encontrar outros caminhos. Então hoje as pessoas ficam mais fazendo esse exame, que é o PSA, e fazendo ultrassonografia, né? Eu quero que o Rogério repita essa questão do PA Paraíso, que o Weberson está dizendo boa noite, Roberto, te chamou de Pedro. Esse é o Rogério. Gostaria de saber sobre o PA Paraíso, se tem alguma previsão para se tornar UPA, ou vai ser igual o Trevo de Bom Sucesso que nunca termina. Pedro, aliás, repita o que você acabou de passar, essa informação importante. Então, existe um termo assinado no Ministério Público, um TAC, né? Termo de ajuste de conduta, para que a secretária entregue até dezembro do ano que vem o PA Paraíso. Se ele vai virar UPA ou não, não depende só da Secretaria de Saúde. Depende do governo federal reconhecer que aquela estrutura tem a capacidade de uma UPA. Aí o governo federal, inclusive, começa a mandar verba. Sabe quem está nos assistindo, Serginho? É o padre que é da... É o pároco. Da minha comunidade, o padre Jorge Alberto Apró. Obrigado pela audiência, o padre aqui conosco. Obrigado, padre. A Helena Sena, ex-vereadora, nos acompanhando também. Nádia Souza Conceição, o professor Tadeu está te mandando um abraço. Mário Coutrin nos acompanhando também. Adriana Carme Moura, em Petrópolis, todo ano eles enfeitam a cidade também. Foi você que... pessoal amigo da Bruna. Adriana Carneiro Moura, em Petrópolis, todo ano eles enfeitam toda a cidade também, fica muito bonito. Seria bom se aqui em Guarulhos tivesse também, eu também concordo com você. O que a população pode esperar para o ano que vem? Uma melhora? Olha, eu acredito que sim, Samuel, porque também piorar não dá. Não dá, está muito ruim. O que eles podem... Na saída da Geri parece que deu um certo alívio, não? Então, mas também você não está tendo tanta produtividade nos hospitais. Isso tem que ser observado. O que a gente espera é assim, eu estou acreditando mesmo no trabalho da secretária, mas muito mais no trabalho do secretário adjunto. Ele sabe de contas, ele sabe como usar o dinheiro da saúde. Parece que ele fala assim, pô, mas qualquer um sabe usar o dinheiro, né? Tem a Secretaria de Finanças. Mas ele sabe movimentar o caixa da saúde. Tanto que ele conseguiu dinheiro para que você mantenha o laboratório funcionando. Se eu falar para você, a saúde está boa, é o que nós queremos hoje? Não é, Alberto, não é. Não é isso que nós aprovamos. Nós aprovamos números negativos. É isso que eu te falo. O que nós aprovamos aqui é o compromisso e a responsabilidade de duas pessoas, né,
que estão à frente de uma secretaria cheia de problemas, problemas herdados, hoje eu posso falar tranquilamente, problemas herdados sim da gestão anterior, né? Se eu te mostrar aqui, restos a pagar 2014, 15, 16, que consta aqui... Por favor, é 50 milhões, é 50 milhões, então... Acho que é importante passar números aí para o pessoal entender que a coisa também, se fosse fácil, qualquer um faria, e se tivesse mal, não é má vontade, é que é difícil, não é isso? É muito complicado. Eu também achava que era mais fácil, achava que era só chegar lá, criticar, falar bastante ruim, mas não é. Olha, restos a pagar dos exercícios anteriores. De 2014 ainda tem R$39.350. A prefeitura ainda precisa pagar de 2014 quase 40 milhões de reais. Não, 40 mil. Desculpa, 40 mil. É que em 2015 vai aumentando aqui, ó. 744. Tá. Aqui mil. Tá. Aí em cima que eu tô de pegando. De 2016, 10 milhões. 10 milhões, é isso que eu peguei por aí. Em 2017, 14 milhões. O que aconteceu aqui de 2016 para 2017? Isso é dinheiro descarbonado, é isso? Que vai passando de um ano? Não, é o desempenho. O que é o empenho? Você fala assim, olha, esse ano eu vou gastar 100 milhões com a SPDM. Aí a SPDM vai entregando o serviço, você vai liquidando mês a mês e vai pagando. O que fica sem pagar? Normalmente o mês de dezembro vai para janeiro para pagamento. E isso é o resto a pagar de 2017. Do ano anterior. Perfeito. O que acontece? Em 2016, na transição, cancelaram todos os empenhos. Alguém foi lá e cancelou os empenhos da prefeitura. A prefeitura hoje, para ela pagar uma conta desses restos a pagar, ela tem que ficar procurando qual foi o serviço, o que foi feito, onde foi feito. Caramba! Então, quer dizer, e eles foram mostrando aos poucos para nós isso, que é uma realidade. Então, no ano que ficou o Lago e depois o Dr. José Sérgio de Igrejas, eles não conseguiram fazer isso, apresentar essas informações para o Conselho. Então você tinha as contas reprovadas. Nesse curto período que o Chigueu e a doutora Ana chegou, eles conseguiram apresentar. Se eu deixar essa conta aqui com você, que você não vive todo dia dentro dessa, você vai entender essa prestação de contas. Aliás, eu quero sim. Não, vou deixar contigo. Ó, a Bruna, da nossa produção, continua aí pegando os nomes. É isso, Bruna? Vamos sortear duas agendas hoje, é isso? Duas agendas. E duas semanas na próxima. E duas semanas que vem. Olha só que bacana aí. Mas já estamos no final, já podemos... Já estamos no final, ô Bruna? Não, ainda temos, ainda tem uns minutos aí. Você ainda tem tempo aí de compartilhar que nós estamos discutindo uma questão muito importante, a questão da saúde. Rogério, essa questão de faltar médicos, eu queria até falar com você que é o seguinte, o povo, a gente não pode afirmar 100%, mas o povo, o que eles dizem? Olha, que tem três médicos no PA Paraíso, por exemplo, que não está funcionando, para não ter confusão. Tem três médicos no PA Paraíso, ou pelo menos três escalados. Mas, na verdade, o povo não vê esses três. Eles veem dois e um, não sei, sumiu, evaporou. No entanto, no final do mês ele recebe. Agora é o momento que eu me complico, né? Porque, Roberto... Médico, infelizmente, tem sido um grande problema da saúde. Eu tenho sentido isso. Eu acho até que eles preferem trabalhar como pessoa jurídica do que como concursado, porque tem umas questões deles. Agora vamos lá, você pega um pronto atendimento, você coloca três clínicos. Você coloca três clínicos, coloca um ortopedista, coloca um pediatra e coloca um ginecologista. Então você tem sete profissionais, eu falei aí. Os clínicos, aí eu estou pegando o clínico como exemplo, eles trabalham, vão pegar das 19 às 7 da manhã, eles têm 12 horas para trabalhar. O que eles fazem? Eles dividem o plantão em 3, 4 horas. Como assim? Você tem 12 horas para trabalhar, você tem 3 profissionais, eles dividem. Você trabalha as primeiras 4 horas, eu trabalho a segunda. Mas não tinha que estar os 3? Deveria estar os 3 na sala atendendo. Agora, quem consegue fazer esses caras trabalhar os 3 na sala atendendo? Não consegue. Por quê? É um mistério que tem. Se fosse no hospital particular e eu fosse dono do hospital particular, eles estariam trabalhando. Agora eu te pergunto, no particular é diferente? Não é. Eles também fazem. É o que a população fala que eles fazem, o esquema. Então você trabalha quatro, eu trabalho quatro, eu trabalho quatro. Eu, outro dia, fui fazer
uma visita à noite no PA São João. E aí eu cheguei lá, tinha um número de pessoas para ser atendida e tinha um médico atendendo. Aí eu pedi a escala, o presidente do conselho, falei, eu quero ver a escala do plantão. Quando a menina me deu a escala, tinha 3 profissionais. Eu falei, onde estão os outros 2 profissionais? A enfermeira estava responsável pelo plantão, que não era atribuição dela, eles deveriam ter um supervisor à noite. Ela falou assim, não foi jantar. Eu falei, e o outro? Ela falou assim, eu não sei. Aí eu falei, onde que eles ficam? Aí ela me indicou, eu fui até o conforto, o cidadão estava lá no WhatsApp. Quando eu entrei, eu falei, doutor, tem um monte de pessoas para ser atendida lá embaixo. Não, mas meu colega está atendendo. Eu falei, doutor, vocês estão em 3, só tem um atendendo. Não, mas eu já vou lá. Aí a enfermeira, ela confundiu. Em vez dela me apresentar como presidente do conselho, ela falou, esse é o secretário de saúde. Aí ele catou o celular e desceu para atender rapidinho. Então, o que nós precisamos? O que eu digo com essa história? Toda unidade de saúde tem que ter um supervisor e tem que exigir que o médico cumpra a jornada dele como todo profissional. Porque se você tiver 3 enfermeiros e ficar só um atendendo, rapidinho as pessoas vão lá e questionam isso, o enfermeiro perde o emprego, o auxiliar perde o emprego, todos os outros profissionais cumprem o horário. Agora o médico, eles não conseguem fazer cumprir o emprego. Espero que eu não passe mal hoje, que se eu cair no hospital, estou ferrado por estar falando isso. Mas eles não cumprem a jornada de trabalho. Eles fazem o famoso esquema. Todo cidadão sabe disso. E o que eu cobro dos meus colegas profissionais de saúde é o seguinte, não minto. Não diga que ele está atendendo uma urgência, não diga que ele está no centro cirúrgico, diga que ele não está lá, para que a gente possa fazer um acompanhamento e possa fazer esse profissional trabalhar como todos os outros. Essa foi a grande polêmica que o prefeito criou no PA. Lógico, isso aí gerou um monte de crise, gerou uma crise, porque as pessoas acharam que podia bater nos profissionais. Não é isso, não é isso, mas o profissional tem que cumprir. Só que a gestão tem que colocar o supervisor lá para fazer com que ele trabalhe. Olha, aquela coisa do que o Guti fez, eu vou te dizer um negócio, é uma coisa que todo mundo estava aqui esperando que alguém fizesse. Mas aí, sabe como é que é, né? Temos poucos... Nos acompanhando, João Franzin, escrevendo assim, 30 anos de destaque, parabéns à diretoria e à categoria. E eu vou complementar o que eu falei. Aliás, nós poderíamos até falar com a Camille, a Bruna, que ela trabalha no... Nós dividimos a equipe em dois setores. De repente, saiu uma noite aqui, nós, como profissionais de comunicação, visitar à noite, não sei se até que ponto isso é possível, mas verificar se no PA, se tá os médicos, se estão os médicos lá trabalhando, e registrar mesmo, falar, ó, porque, como muito bem disse o Rogério, não é só no serviço público, porque a minha esposa, uma vez, ela ficou doente e ela passou a noite toda e não havia um médico num hospital, gente, num hospital. Havia um médico só num hospital. Então, eu acho que está na hora de parar com isso, né? A gente fala que o tal fulano é político e é ladrão. Esse médico também não é ladrão? Ele não está roubando? Sabe, eu acho que está na hora de a gente aumentar o número de médicos para dar uma saturada, sim, nessa profissão, porque tem poucos médicos. Para todo mundo começar a cair na realidade, porque não dá para 3 profissionais no mesmo hospital, os 3 ganharem o salário e não trabalharem. Como é que nós vamos falar de político corrupto se o trabalhador também, esse que é um trabalhador, também é corrupto? Eu acho que está na hora de começar a pensar, viu? Bom, vamos trazer uns médicos aqui para falar na frente deles, dá para falar só pelas... Lili Arruda está fazendo uma pergunta interessante. Lili Arruda, enquanto o Rogério me traz mais alguns nomes aqui, eu vou pegar a Lilian, que é da Associação dos Servidores na Saúde, é isso? Isso. Lilia, boa noite. Lilia, Rogério, deixa eu puxar a pergunta aqui. Por favor, Roberto, pergunta ao Rogério qual o regimento quando um conselheiro se excede, distrata, grita com o servidor. O que é feito? E se essa demanda chegou ao conhecimento dele, o que fazer? Quer que eu repita a pergunta? Não, entendi a pergunta. É porque nós temos os conselhos gestores e nós temos o conselho municipal. Assim, não existe dentro do conselho uma comissão de ética pré-estabelecida. Mas se chega uma denúncia de conduta errada de um conselheiro, nós vamos apurar, vamos no pleno eleger uma comissão de ética
e ele vai passar por um processo, ele pode ser expulso. Agora tem que juntar os documentos e provar que ele se excedeu, que houve distrato, que ele ofendeu, que ele agrediu. Funciona isso, acho que é em todos os campos. Nós temos uma diretoria lá no sindicato. Se um diretor nosso for num lugar agredir, faltar com respeito, nós vamos sentar a diretoria executiva e vamos tomar providências. Isso é em todos os meios. Isso é na OAB, é no COFEM, é no COREM, é nos sindicatos, é no CRM. Sim, se chegar uma denúncia lá, e não temos, nós não temos, nós estabelecemos uma comissão de ética e vamos fazer as apurações e vai ter resultado. O Paulo, eu não gosto desse tipo de pronunciamento, mas eu vou falar aqui, eu também quero te dar uma resposta. Essa denúncia é grave. Os funcionários que fazem esquemas, eu ouvi corretamente, vindo do presidente do conselho e membro do STAP, isso merece uma apuração grave. Ô Paulo, o que a gente merece é ter vergonha na cara, Paulo. Eu gosto de você, eu acho que o cara bacana. Mas você não sabe disso? Hein, Paulo? É o Paulo Nascimento. Você não sabe disso? Acontece muito isso. Só que a gente acaba não fazendo, porque acaba piorando ou entornando o caldo. Mas passa para o Rogério. Eu acho que... Essa denúncia é grave, os funcionários médicos fazendo esquema... Três interrogações. Eu ouvi corretamente três interrogações. Vindo do presidente do conselho e membro do STAP? As pessoas ela não consegue, sabe, encarar a vida com a realidade. Ela fica vivendo num mundinho fantasioso. Esse menino tem feito muito isso, né? Então ele precisa... Faz o seguinte, Paulo. Saia hoje à noite, escolha duas, três unidades, chega no pronto-socorro, pede a escala médica e pede para encontrar os três médicos. Documenta que eles estavam lá e leva no conselho. Se eles não estiverem lá, documento e leva no conselho, que nós vamos tomar providências. A denúncia não é contra o médico que trabalha, que ganha pouco, que tem uma jornada irregular, que não tem condições de trabalho. O que nós estamos falando aqui é do cumprimento de jornada, que todo brasileiro sabe que os médicos não fazem. É isso. Exatamente. E Paulo, e se você fizer isso, você tem o espaço aqui para falar na Tribuna Livre, tá? Muito obrigado, a Lilian está agradecendo aqui. A Lilian é uma batalhadora também, o pessoal que está fazendo um trabalho bacana. Vamos fazer o sorteio, Roberto? Vamos fazer o sorteio? Vai aí. Quem vai fazer? Vai ser a Bruna ou vai ser a Camila? A Camila, ela vem inclusive com a... Sabe aquelas roupas que tinha antigamente no pessoal do ringue lá? No, luta. Astros do ringue? Astros do ringue. Revelou a humanidade, hein? Você quer vir? Ela vem aqui, ó. Não, você vai vir da próxima vez com aquelas roupas lá do... Tinha o Fantômas. Como é que é? Fantômas? Como é que é o nome? Ted Boy Marino. Você foi fundo o Ted Boy Marino, né? Quem lembra do Ted Boy Marino aí, gente? O Fantômas e tal. Tinha os gêmeos e tal. Tinha o índio. Tinha o índio e tal. Vem cá. Isso. Tá vindo aqui. Abre aí na geral. Abre na geral, muito bem. Fica aqui no meio, aqui entre eu e a. Vem cá, você. Aqui. Vamos tirar isso. Isso aqui é um caderno, não é mais. É mais que uma agenda isso aqui. Essa, uma agenda desse tamanho. Aqui é uma, sabe aqueles cadernos? Ó, que bacana! Ó, bacana aqui. Agradecer. Abre a outra aí. Ah, quem vai? Ela vai sortear? Sim. Porque se eu tirar, do sindicato, estava certo. Do sindicato. Ó, ele balança. Isso, e ela vai pegar um nome aí. Pronto, posso? Pode. Vou olhar. Olhando. Não, o Rogério que lê. Posso ler? Posso anunciar alguém? Vou colocar a câmera, tá bom? Tá bom. São duas, né? Isso. Renan Mello. Renan, mostra aí. Mostra para aquela câmera lá, vamos lá, tá pegando, o pessoal já tá trabalhando e tal. Opa, Renan Mello, muito bem. Bota na geral para mim. Eu vou aqui, ó, aí ele vai. Olha quem tá aqui, ó. Maria Clara da Silva Toledo, muito bem. Ah, mais outro. Olha, só pode, já pensou se pegar a Lohane ou a Camila, Camila Souza? O Cosmo. Opa! DM, ele que tem uma banda de rock muito boa, bacana. Cosmo, obrigado. E quem mais? Cosmo. E? Cosmo DM. E o Renan Mello. E o Renan Mello. Ganharam aqui.
Olha que bacana. Já não vou perder mais os compromissos 2019. Bacana, muito bem. Pessoal, agradeço. Obrigado, Rogério. Deixa eu só falar uma coisa rapidinho, Samuel. O Estado está completando 30 anos. Completou agora dia 2 de dezembro, né? E nós vamos fazer a festa do servidor no nosso clube de campo. Então, mais de 2 mil servidores estarão presentes. Retiraram até hoje o convite no sindicato, vai ter sorteio de prêmios, vai ter música, vai ter piscina, vai ter brincando para criançada. E fica o convite para que você compareça, tá? Toda a equipe, né, Serginho? Toda a equipe vai estar presente lá, com certeza, porque é muito importante isso daí. Ah, minha netinha lá, Maria Clara, pô, da Silva Toledo. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um beijo para minha esposa, para a Elaine, que está assistindo, para o meu filho Arthur. Agora, estou aqui, eles já estão assistindo, né? E agora eu cheguei em casa, eles todo dia estão lá, pai, seu amigo aqui, ó, chama tá. De amigo já. Vamos trazer a foto deles aqui, na próxima vez que você vier, para a gente colocar aqui, tá bom? Tá legal. Pessoal, agradecer a audiência de todos, agradecer a todos que estão nos acompanhando. Estamos aqui de segunda a sexta, amanhã tem a tribuna autoral, isso mesmo, tribuna autoral. Você, quem ganhou aqui pode vir aqui na TBL Comunicação, me chama em box aqui, eu dou o endereço, vocês vêm buscar aqui essa... E fazer uma foto. E fazer uma foto aqui com a gente também, tá bom? Vocês vão ficar agora com o querido Padre Kleber, e eu fiz um texto hoje que saiu na Folha Metropolitana chamado... Não livrai-me do livro. E eu acabei, a Bruna fez uma edição e fez a locução. Então eu vou pedir para vocês acompanhar esse texto feito para aquelas crianças que saem rasgando livros em final de ano. Por favor, obrigado pela audiência e até o próximo programa. Rezemos neste momento, também por toda a nossa juventude, para que possa viver o amor pleno de Jesus. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E desça sobre vós, sobre vossas famílias, sobre vossas casas, a bênção do Deus que é Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo. Amém. Nasci feito de letras, de fotos, retratos, desenhos e rascunhos. Nasci livro, com a missão de ensinar, de me dar aos que têm fome de saber. Nasci para você, para ele, para todos. Minha missão não acaba em ti. Ela segue para que eu passe o melhor de mim para o maior número de crianças, de jovens e de pessoas que ainda precisam se alimentar do que eu sei. Sou eterno e importante pelo que tenho, pelas portas que eu posso abrir. Sou importante mesmo quando não precisares mais de mim. Neste dia, deixai-me seguir a estrada, passar por outras mãos e iluminar outros olhos. Nasci feito promessa de um possível futuro. Nasci para abrir veredas, para aplainar e suavizar sua caminhada durante 12 meses. E no final deles, depois de eu te ensinar tudo o que eu puder, me permita seguir a minha senda. Não me esconda no fundo de uma gaveta ou em uma velha estante. Sou tal qual pão assado, devagar, por eras e eras, distribuídos a tempos. Mas eu alimento somente a alma, pois um corpo não é saudável se a alma estiver doente, vazia, opaca. Seguirei firme com você quando nos primeiros meses do ano tudo parecer difícil, incompreensível, impossível de atinar. Não te abandonarei e não descolarei de ti em maio, quando irá entender melhor algumas coisas sobre mim. Quando setembro chegar,
outubro passar, você já terá me entendido mais. Em dezembro, me deixarás para trás. Ao findar do ano, espero ter ajudado a compreender a beleza do saber. Sou igual a um ser vivo nascido com uma missão: te ajudar, te ensinar, ser útil. Entreguei a ti chaves que abrirão importantes caminhos. Não ensinei tudo, mas ensinei bastante. Então por que vai fazer isso comigo? Tenho outros para instruir. Não cesse minha missão tão no início. Sou ainda bem novo e posso ajudar crianças, jovens e todos que têm fome de saber. A cada página que rasga e joga pelas ruas de sua escola, me mata um pouco. Sinto uma dor imensa a cada pedaço lacerado. Dói perceber que, apesar do meu esforço, você pouco aprendeu sobre a beleza do saber e do espalhar conhecimento. Minha eternidade se finda entre os seus dedos. O futuro é construído no presente, e toda vez que um livro é rasgado, queimado, um possível brilhante futuro é apagado para sempre. Em seu lugar, algo tenebroso nasce. A escuridão se expande, aumenta o sofrimento, e o saber cessa, apagando o próprio futuro.